Bom, já estou aqui, aposto, sentado, e hoje não é o PH que está do meu lado, é a Beatriz. Seja bem-vinda, Bia, a casa é sua, Muito tudo bem? obrigada, tudo bem? Um prazer estar aqui. Prazer é nosso, Bia. Hoje a gente está fugindo um pouquinho do que a gente é acostumado fazendo sessão pipoca. Trouxemos você, representando a dupla Bia e Mariana, donas do perfil Cine Clínico. Então conta pra gente o que é este projeto, o que é o Cine Clínico? Bom, o Cine Clínico, ele é um Instagram, uma página que a gente fez, que ele junta o cinema e a psicologia. Então, como ela faz psicologia, eu faço jornalismo, então a gente misturou essas duas coisas e quis trazer de uma ótica, como você disse, é uma análise, uma vista bem diferente do assunto. A gente nunca tinha visto nada que juntasse os dois, pelo menos eu nunca tinha visto, ela falou que já tinha um contato. E assim, a gente sempre foi muito muito próximo da outra, a gente tem uma amizade de 9 anos e sempre se deu muito bem com a área uma da outra. Então eu gosto muito de psicologia, já fiz muita análise, é uma área que eu me identifico bastante e ela já pensou em fazer jornalismo também. Então o projeto surgiu como uma forma da gente juntar essas duas paixões assim e também entrar um pouco no nosso mercado de trabalho, sabe? Mostrando um pouco o que a gente sabe fazer e sem cobrar tanto uma da outra. Como a gente é muito amiga, então ficou uma coisa muito muito leve, assim, que o pessoal tá gostando E bastante. já está criando um portfólio também, vocês. Já estamos criando um portfólio. E qual que é o objetivo do projeto? Bom, o objetivo, ele é disseminar mesmo a informação de uma forma muito leve e muito fácil para as pessoas entenderem, principalmente de psicologia, que é uma coisa que muitas vezes é passada como um assunto pesado ou com um palavreado um pouco mais rebuscado. Então a gente tenta passar de uma forma bem simples para todo mundo entender, e essa é a parte da Mariana, que ela faz a escrita, então é sempre muito acessível. A gente queria deixar esse assunto bem acessível e, como a gente até fala na nossa página, a arte imita a vida. Então nada melhor do que trazer filmes, séries, documentários. A gente não colocou ainda, mas a gente pretende trazer sobre músicas, clipes, coisas que do cotidiano mesmo que a gente vê em arte, e trazer isso com uma análise bem legal e bem acessível. Que bacana. E de onde que veio a ideia? De uma conversa jogada fora num domingo à tarde, Mais ou menos num isso. grupo de WhatsApp? Eu já tinha conversado com ela um tempo antes que eu queria fazer alguma coisa no meu perfil sobre cinema. Mas eu tinha medo de começar a fazer e me cobrar muito e acabar não gostando ou desistindo ou ficando uma coisa que você faz assim e acaba deixando de lado. E ela também queria fazer de psicologia, mas tinha esse mesmo medo que eu tinha, né? Esse Quase que mesmo um receio. bloqueio. É, um bloqueio totalmente. E aí a gente estava pensando num projeto, em alguma coisa que eu queria fazer, ela também queria fazer. E ela entrou em contato comigo, falou: amiga, eu acho que a gente podia juntar as duas coisas, fazer um Instagram e não vai ter tanta essa cobrança. Nós duas vamos conseguir fazer, né? Vai ficar uma coisa bem legal, a gente se conhece há muito tempo, então a gente tem essa liberdade uma com a outra. Ô, Bia, e quais temas mais aí voltados para psicologia mesmo, né? Que vocês já abordaram em publicações. Eu dei uma stalkeada preparando a pauta, mas eu já conheci o perfil, confesso. E aí o post Evelyn Paris, até compartilhei contigo, que é uma série que eu adoro. E aí, vendo o conteúdo que vocês levaram sobre a série, eu falei: puxa vida, eita, que isso aqui eu também não tinha observado. Algumas colocações, à medida que eu fui vendo a série, eu já tinha também notado, mas outras foi através do post que me passou essa informação, esse conhecimento. Mas aí essa é a pergunta, né? Quais temas que vocês já levaram para o Instagram? Muito legal, fico feliz que você tenha gostado. Bom, tomara que eu não esqueça de nenhum. Mas a gente falou sobre abandono, valores. Emily em Paris, a gente fala do burnout, sociedade do cansaço, sentimentos e. Mas deve ter mais algum que eu não lembro agora, por enquanto são esses. E a gente pretende entrar em muito mais. E assim, Emily em Paris, dando um adendo aqui muito legal, porque eu sou muito mais de filme sério, eu entro mais com essa parte do entretenimento, e ela com a análise, assim, é por assim dizer. E eu falei pra ela, ela não tinha assistido Emily em Paris, eu falei, eu quero falar sobre Emily em Paris, até porque tava em alta na Netflix na época. E só que a gente não sabia que tema abordar. Eu falei, eu não sei que análise a gente pode fazer dessa série. A gente sentou numa tarde e ficou acho que uns 40 minutos ali pensando, ah, pode seguir essa linha? Não pode, porque às vezes é um assunto que ela não tinha tanta propriedade para falar, ou às vezes eu não queria falar, ou a gente não achou uma conexão. Então a gente debateu, debateu, debateu e achou a Sociedade do Cansaço, que foi muito legal porque depois a gente Muitos seguidores se pesquisou, identificaram muitos também. seguidores se identificaram e a gente pesquisou e ninguém tinha feito essa conexão ainda. Então muita gente ficou bem assim, caramba, não tinha associado Emily em Paris com esse burnout. Então foi bem legal. E sobre isso, né? Sobre essa geração de empatia.
feedbacks. Vocês têm recebido? Seguidores vêm isso que eu acabei de falar, né? Nossa, puxa, que bacana. Não tinha parado para pensar com essa por essa ótica. Vocês têm recebido? Temos bastante. Emily em Paris acho que foi o principal que a gente recebeu, justamente por ter sido uma abordagem bem diferente. Mas a gente recebeu de muita gente, amigo, gente próxima, pessoas que seguem, e também de psicólogos. Que bacana. Teve bastante psicólogo, começou a seguir, entraram em contato, porque acharam bem legal essa análise que a gente fez e dessa forma que você falou, nossa, não tinha pensado nisso. Ou então até tinha associado, mas essa explicação me ajudou bastante. E com relação a seguidores sugerirem algum assunto, alguma abordagem, algum filme, vocês também recebem? Estão abertas a isso? Com certeza, estamos totalmente abertas a isso. Ainda não recebemos, acho que por estar começando, acho que o Instagram deve ter um mês ou alguma coisa assim. Nossa, então tá um bem. Bebê. Um neném, tá bem no começo. Então a gente não recebeu ainda, mas estamos completamente abertas às sugestões. Podem mandar lá no direct, no WhatsApp, no meu Instagram, no Instagram dela. Super, super apoiamos. E também porque é uma dica de série e filme pra eu assistir. Então eu sempre aceito, gente. Pode mandar. Se não virar conteúdo no Instagram, pelo menos você vai maratonar. É uma dica pra mim, com certeza. É uma dica aqui no Sessão Pipoca também. Que bacana. Então passa pra gente, Bia, quais são os canais e principalmente o Instagram do canal de vocês. Antes de passar, eu queria fazer uma colocação aqui, que é importante, que eu acho que a Mariana vai gostar muito que eu fiz essa colocação, ela tá ali do lado. É que a gente não quer fazer... O nosso intuito não é fazer uma análise pronta daquilo, é importante falar isso. Uhum. Porque nós somos duas graduandas ainda e a gente não pode dar uma análise concreta daquele personagem, daquela série, daquele assunto. É uma coisa muito séria para se fazer em questão da psicologia, jogar isso numa série, que é uma coisa fictícia. Uhum. Então a gente tenta mostrar que pontos daquela série ou daquele filme que a gente pode associar com aquele problema ou com aquele fato, aquela curiosidade, e a gente mostra isso no Instagram. Então queria só deixar um adendo, tá? E mesmo porque a gente tá falando de uma área que não é exata, que não é totalmente que 2 mais 2 não são 4, né? Porque a mente, o comportamento, isso é muito variável, né? Totalmente. Então, legal falar isso. E o Instagram, pra quem gostou, quem quiser acompanhar, quem ficou curioso pra saber, é @cineclínico, então bem fácil. Entra pode lá, mandar recebidos. Dá uma olhada. Pode recebidos de cinema, principalmente, livro de psicologia, qualquer coisa. Camiseta de filme. De série. A Mariana mandando assim. Totalmente. E no meu Instagram, @BeatrizBenedetti, Mariana@MarianaRiso. E é isso. Nossas redes estão abertas para quem quiser assistir, quem gostar, quem quiser dar o feedback positivo ou negativo, ou falar, tá faltando alguma coisa, pode mandar. Pode deixar que eu vou futricar bastante no seu Instagram, porque eu sou bem... Stalker, né? E adoro falar desse conteúdo, adoro o universo cinematográfico. Bia, bom, desejo vida longa pro projeto de vocês, parabéns, sucesso. Obrigada. E volte sempre que quiser, porque a casa é sua, viu? Muito obrigada, obrigada por liberar o espaço pra gente. Que isso. Ó, vamos fazer uma pausa bem rapidinha, mas na volta tem mais A Casa é Sua, tem Sexta é o Bicho ainda, tem entrevista ao vivo e tem prêmio, então fica por aí.